Então eu queria que você saísse desse lugar, fosse para cá, cuidado, combinem aí, para não bater, eu vou ter uma colisão. É, mas se mova, senhor, mexe o pezinho assim, ó. Dá uma mexidinha nele aí. Não tem nada colado aí não, né? Então vamos lá. O nosso general.